Mangue Seco, Bahia, Pontal, uma região paradisíaca belíssima. A natureza aqui só pode ter recebido. Região de Rios Mares, que abastece o sul de Sergipe e até Salvador, Aracaju. Frutos do mar, crustáceos. É notável a quantidade de embarcações, de canoas ainda primitivas, de pescadores ainda que exploram a região. Pescando, levando para as feiras. Estas lanchas fazem a travessia com turistas. Precisa ser melhorado. Pias de madeira para completar a estrutura de cimento nas embarcações.